bem-aventurado é aquele cuja força está em ti. Sim, o cristão caminha de progresso em progresso, de glória em glória, de fé em fé, de graça em graça, de favor em favor, de força em força. Ele vai se fortalecendo mais e mais, porque ele sabe onde deve estar, o que deve fazer. Ele está cheio do Espírito Santo, então o que sai dele é a presença do Senhor que impacta. Se você recebeu o Senhor na sua vida, você recebeu o Espírito Santo que habita em você. Você recebeu a mente de Cristo, o Espírito de Cristo. Então você pode fazer diferente. Você tem graça, você tem favor, você pode ser diferente. E é isso que Deus espera de você. Seja esse canal poderoso. Deus está do seu lado e Ele vai te ajudar. O que é muito difícil, a graça do Senhor vai te cobrir. A graça do Senhor te basta. Você tem graça para obedecer. Você tem graça para fazer diferente. Você tem graça para perdoar, para unir. Você tem graça para fazer o que for preciso. Ande em sabedoria. O Espírito Santo está te encorajando, porque Ele tem muito com você.